A brigada militar apreendeu porções de maconha lá no bairro Paiol Grande. Foi durante a noite desta segunda-feira quando os policiais abordaram uma moto modelo Honda CBX na rua Augusto José Conte, no bairro Paiol Grande. Em revista pessoal ao condutor de 18 anos de idade, foram encontradas 4 porções de maconha pesando cerca de 24 gramas. Diante dos fatos, os policiais confeccionaram no local um termo circunstanciado, onde o autor foi ouvido e liberado. Ele vai responder pelo crime como usuário de posse de entorpecentes.